dele, meu ursinho? Tá tão frio hoje. Ai. Sim, eu tô comendo papinha de bolacha. De bolacha não, de pão. Não. Ai, que gostoso. Que dele, neném? Quem que é essa? É o neném? Comendo papinha de pão. Ó, e tá todo, ó, meu ursinho, meu ursinho, meu ursinho. Tchau. Faz tchauzinho. Vamos aprender a fazer tchauzinho? Assim, ó. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, Sarinha. Como é que faz? Assim, ó. Assim, ó. Tchau, tchau.